Olá, pessoal. Hoje a gente vai conversar sobre liderança positiva. Cinco segredos essenciais da liderança positiva. Bom, você já viu que você vai ter que ficar comigo até o final desse vídeo, porque ele está imperdível. Bom, eu sou Deise, sou consultora com experiência internacional em gestão de pessoas e vou te contar tudo sobre os segredos da liderança positiva logo depois da vinheta. O primeiro segredo da liderança positiva, você que acompanha este canal já conhece, que é o autoconhecimento. Eu sempre falo do autoconhecimento porque antes da gente querer gerenciar os outros, a gente deve conhecer e gerenciar a gente mesmo, né? E começa mesmo pelo autoconhecimento. Então, quando você se conhece, você sabe no que você pode confiar em você e no que você não deve confiar. Então, o autoconhecimento vai nos dar a possibilidade de conhecer os nossos talentos, os nossos pontos fortes, que é o que vai nos tornar bons líderes, e também eu vou conseguir identificar a nossa sombra, né? Então, como é que eu posso fazer para gerenciar aspectos meus que não são tão positivos? Então, assim, se a gente conseguir abraçar a nossa sombra, a gente vai muito mais longe como líderes. Então, o autoconhecimento é o primeiro passo para uma liderança positiva. Então, conheça a si mesmo para você entender qual é o seu impacto como líder na sua equipe. Então, que comportamentos representam seus pontos fortes e que comportamentos você vai ter que gerenciar. Antes da gente falar do segundo segredo da liderança positiva, eu quero te convidar para seguir a Síncrone nas redes sociais. A gente tem páginas no Instagram, no Twitter, no LinkedIn e no Facebook, e nessas páginas a gente divulga todas as novidades da consultoria. Então a gente divulga quando tem vídeo novo aqui no canal do YouTube, quando tem artigo novo no blog da Síncrone, quando tem eventos da consultoria, quando a gente está lançando alguma coisa nova, as nossas novidades. Então você não pode perder. É grátis, você não paga nada para se inscrever. Basta buscar por Síncrone Consultoria. Então já vai lá e já se inscreve em todas elas, tá bom? Bom, vamos ao segundo segredo da liderança positiva. O segundo segredo da liderança positiva é a capacidade de sonhar com o pé no chão, porque eu vejo líderes que, com a melhor das intenções, saem sonhando, né? Só que é sonhar com o pé no chão, né? O que que significa? Significa que eu vou ter que olhar lá para o meu autoconhecimento e eu vou ter que ter sonhos baseados nos meus pontos fortes, né? Nos meus talentos, né? Então, naqueles aspectos que fortalecem o meu perfil. E a mesma coisa um líder deve fazer com a sua equipe, né? Então, o líder, ele deve promover o autoconhecimento das pessoas da sua equipe e também deve, junto com essa equipe, sonhar tendo o pé no chão. Então, o que isso significa? Significa que eu vou olhar para o meu time, vou ver que talentos e potencialidades eu tenho nesse time e a partir daí eu vou sonhar, né? Então não é um sonho baseado no nada. E um dos aspectos que pode te ajudar a sonhar com o pé no chão é olhar os sucessos que você já teve na sua carreira e olhar também os sucessos que a sua equipe já conseguiu produzir. E a partir desses sucessos, desses talentos e desses pontos fortes, sonhar o futuro. É demais, gente. Porque é o sonho que mobiliza. Eu sempre falo isso. Quando as pessoas conseguem sonhar com um futuro melhor, elas despendem energia, engajamento, né? Então, tudo fica muito melhor quando a gente consegue sonhar, mas com o pé no chão. O terceiro segredo da liderança positiva é o autogerenciamento. Então, lembra lá do autoconhecimento? Então, agora eu vou pegar aquelas informações que eu entendi no meu autoconhecimento, que não acaba nunca, aliás, né? E eu vou gerenciar essas minhas características. Então, eu vou gerenciar os meus pontos fortes, os meus talentos, para que eu possa alavancar a minha carreira como líder. E ao mesmo tempo, eu vou aprender a gerenciar os aspectos sombra, né? Aqueles aspectos que não são tão positivos em mim. E vou entender como esse autogerenciamento vai ter um impacto na minha equipe, né? Então, eu vou ter que
usar a inteligência emocional, que é essa capacidade de gerenciar emoções, e ao mesmo tempo eu vou ter que usar a resiliência, né? Que é aquela capacidade que alguns líderes têm, os líderes positivos, de receber uma pancada e se manter centrado frente ao caos, né? Então vejo líderes positivos que recebem uma grande pressão, seja do mercado externo, seja do mundo interno ali da organização, e conseguem processar essas informações e não descarregar na equipe, né? Então, esses líderes, eles conseguem segurar a pressão com eles e transmitir tranquilidade para a equipe sem mentir para a equipe, né? Então, eles vão lá dar a real situação para a equipe, mas de uma forma centrada, calma, inteligente, né? Então, bons líderes conseguem fazer isso. Bom, para te ajudar um pouco aí sobre carreira, né, e como usar esse autogerenciamento na sua carreira, eu deixei um artigo lá no blog da Synchrony chamado Carreira, os Segredos do Sucesso. Então, eu vou deixar o link aqui na descrição, nos comentários desse vídeo, para você poder ler esse artigo que vai te ajudar bastante na sua trajetória, na sua carreira e também na sua trajetória como líder. E no blog da Synchrony, você já sabe, a gente tem uma série de materiais, de vídeos, de artigos que você não pode perder, vários deles gratuitos. Então basta acessar synchronyconsultoria.com.br. Tô te esperando lá. O nosso quarto segredo da liderança positiva é a automotivação. Então, é a capacidade que você deve ter para ser um líder positivo de encontrar os motivos pelos quais você está fazendo o que você está fazendo. Então, quando líderes conseguem identificar ali no seu trabalho também o seu propósito de vida, aí sim você tem uma grande automotivação. Lembrando que a automotivação vem da gente gostar do que a gente faz e entender o sentido daquilo que a gente está fazendo, né? Então a gente já sabe que salário, benefícios, eles não são fatores motivadores, né? Segundo Herzberg, né, que é um autor que eu gosto muito, mas eles podem desmotivar quando eles não estiverem alinhados com, por exemplo, o que pratica o mercado. Mas para ter automotivação, é muito importante que você se identifique com a tarefa que você está realizando. E lembrando o seguinte, né? O líder positivo, ele é que nem comissário de bordo, né? Quando começa a ter turbulência no avião, eu pelo menos olho para a comissária de bordo e vejo se ela está tranquila, né? Então a mesma coisa acontece com as equipes e com seus líderes, né? Quando as coisas começam a balançar na organização, as pessoas olham para o líder da sua equipe e pensam: bom, se ele está tranquilo, eu posso ficar tranquilo também, né? Então, a automotivação, se o líder consegue mantê-la em alta, né? Ele também consegue transmitir essa automotivação para as pessoas da equipe, né? Da mesma forma que as comissárias de bordo transmitem a tranquilidade, os líderes positivos, eles podem aí transmitir essa automotivação, né? E isso é muito, muito, muito legal. Bom, vamos para o nosso quinto segredo. Bom, esse você não pode perder, mas já se inscreveu aqui no canal da Synchrony? Então já aproveita, já se inscreve aqui no canal, compartilha esse vídeo nas suas redes sociais, dá aquele like maroto e deixa seu comentário aqui. Como vai a sua liderança positiva? Deixa seu comentário aqui que eu vou adorar ler e responder. Quinto segredo da liderança positiva é a autorresponsabilidade, né? Então é a capacidade que esse líder tem de assumir responsabilidade pela sua vida, pela sua carreira e pelo seu sonho. Porque eu vejo muitas pessoas reclamando da vida e colocando a culpa no governo, colocando a culpa no dólar, no mercado, no chefe, no concorrente, no ramo. Meu ramo é muito difícil, eu estou numa região muito complicada, né? Então, assim, ó, assumir a autorresponsabilidade significa que eu vou assumir a responsabilidade pela minha vida e eu vou pagar o preço do meu sonho, né? Então, isso é muito importante, porque tem gente que quer colher, mas não quer plantar, né? E não quer cuidar ali da plantação, e daí não vai funcionar. E eu também vejo a autorresponsabilidade como assumir a responsabilidade de ser exemplo para sua equipe, né? Então, ser exemplo em autoconhecimento, ser exemplo em autodesenvolvimento,
em automotivação, em autogerenciamento, em tudo que a gente falou nesse vídeo, né? Então, ser exemplo na capacidade aí de sonhar com o pé no chão, né? Então, é muito importante que o líder consiga dar esses bons exemplos para que ele também consiga formar sucessores, né? Então, esse negócio de faça o que eu digo, mas não faça o que eu faço, não funciona. Então, a melhor maneira de você mudar o comportamento das outras pessoas é mudando o seu próprio comportamento e sendo exemplo em um comportamento novo. Bom, pessoal, eu deixei um vídeo para vocês muito especial nesse canal para vocês continuarem pensando aí, refletindo sobre liderança, que é como ser um bom líder de equipe. Então, eu vou deixar nos cards aqui, na descrição, nos comentários desse vídeo, para você não poder perder e já assiste agora na sequência. Bom, já se inscreveu no canal da Synchrony? Então, se inscreve no canal, compartilha esse vídeo nas suas redes sociais, porque ajuda muito o canal a crescer. Curte esse vídeo e também deixa seu comentário aqui, né? Você já é um líder de equipe positivo? Espero que sim. Deixa seu comentário aqui que eu vou adorar ler e responder. Muito obrigada. Até a próxima.